Frodo. Os pneus não ajudam, mano. Pneu com careca. Agora já, esse modo aí já tá bom. Como é que é o pegadinho? Ah, então o som de um caminhão deu pra subir uma ladeira. Por conta da chuva que deu ontem, aí tá um barro doido e não tem caminhão mesmo que sobe. A gente tá indo lá pro baú da Mega Brisa. Nós vamos lá tentar dar uma força lá pra ele. O caminhão tá atravessado lá. Ontem a gente foi passar, quase a gente não consegue subir também. Aí choveu agora a ponta e não conseguiu passar. Vamos lá agora resgatar ele. E a gente ia fazer aqui um resgate rapidinho, dar uma ajuda aqui pro caminhão da fila do som, que não deu conta de subir uma ladeira. Muito barro e pesado e não deu conta de subir. A gente tá indo aqui fazer um resgate, bora ali ver como é que tá ali. Não bota ele na tua cabeça, travessa aí, meu amigo. Tô acabando de dar uma opinião ali pros caras ali, ó. Descarregar metade desse caminhão. Como? Aí, aí, no meio da ladeira, como, senhor? Como, senhor? A gente matei um filho dele. Como é essa? Vai descarregar aí, tá aí descido, ó. Essa caixa toda se derreira pra lá, ó. Vamos, vai cair tudinho. Vai cair tudinho. O cara abriu esse barulho, às vezes, tudinho lá. Vai dar tudo pra lá, desceu pra lá já. A moto tá segurando, né? Ela tá encostada na tampa da ladeira. Tá todinha pro chão, Elton. Galera, não deu pra fazer. Não vai dar pra fazer o resgate com o baú da brisa. Que só um trator e um cabo de aço. E pior que a gente tem que passar pra ir pra ir pro mundo de Cedral. Tá difícil. Vem, vai, vai, vai. E elas nunca vieram, tem uma que é de Goiás. Como é que eles vão se guiar aí? Bora lá, galera, chegou. Tá chegando aqui o resgate. O resgate aqui chegando aqui, ó. Vamos ver aqui o caminhão da fila do som. Meu caminhão da mesa. Ó. Gra! Chegando o resgate aí. E o resgate aí, como é que tá? Olha aqui, aqui o resgate é doido aqui, ó. É radiola pra tudo quanto é lado. A brisa tá do lado aqui querendo passar pra ir pra Cedral. A estrela do som tá com o caminhão ali atolado. Do lado de lá, se não me engano, a RFM já tá na espera. E nós estamos aqui, vendo se nós conseguimos passar. Vai ver como é que tá a situação ali. Chegando aqui o resgate, galera. Tratorzão. Vai estar o palco da estrela do som. Agora vai, se não for agora. Não presta, não tem força. Será que vai tirar ele? Tira assim, abre o trato, todo miséria. Aqui. Será que vai tirar ele? Não, pô, galera, aqui tem um bichinho que morde pra porra. E vambora! Vambora! A festa tem que acontecer, papai! Já, já, papai. Aqui. Galera, esse bicho aí que tá me mordendo pra porra, não esqueci o nome disso. Aí, inseto. Quase engato o cabo lá. Diga! Saiu! Saiu, Curau! Um já foi, cadê o outro? Cadê o foguete? E Bilo, manda parar lá! Nós vamos ver se o outro caminhão sobe. Se não subir a máquina, ele vai, mete lá no ramal lá e volta a máquina. Esse sobe, esse sobe. Aquele é mais forte que esse aí, não?
Tá da frente que já tá é vindo. Tá, frente, tá da frente, galera. Ele tá seco agora. Já vai ser vindo. Já achei essa chave, tá guardadinha lá no outro movinho, o Mike me falou. É, tá lá. Deixou lá no móvel. Ah, pô, você tá errado todo fora, tá? Olha lá, tá agarrado. Tá aí, galera. Corre o P! Sai da frente! Eu B, a vinheta, sai da frente! Sai da frente! Olha a radiola! Olha aí, ó! E bateu! Quase bate no outro, olha! Nós estamos voltando aí, nós estamos indo, cuidado aí. Cadê a outra rádio lá? Chegou a FM? Tem um aí que tem o caminhão perto, ninguém sabe onde mata aí. Ó. Que era FM. Não, o outro caminhão, os dois era FM. Já estão aí? Eu vou embora, vou pegar o carro. Agora eu vou pra Cedral. Bora lá, galera. Deixa eu voltar pro meu caminhão. Na hora aí. Vou amassar bem rapidinho. É vida de radiola. Vocês estão pensando que é fácil? Tá, mas trator não é problema. E aí, Jorge? Trator não é problema agora. Nada, ele errou pra marcha, mano. Onde eu ser levado aqui? Quatro cilindros é fraquinha, mano. Bora, tá vindo. Toca foguete. Tratou. Entra agora pro caminhão da brisa. E aí, Jorge, agora fazer o carro aí, Jorge. Bora, bora. Tá uma loucura, Jorge. Uma loucura. É um sol quente da poxa. Calor! Agora o sol tá mesmo. Onde esse cara tá? Faz tu é louco? É direto, doido! É que ele olhou o pessoal indo pra ali, louco. Pá, tem aquele bichinho que morre, pá, de desgraça, é doido. Cara, foi já tá ali, o cara falou. Pode ver. Ela tá aí, ó. Já tá. Vai tocar lá pra praia. Ela tá aí, já. Nós vê essa praia. Praga do diabo. Praga não. Tem outro caminhão indo ali. Aqui agora é a nossa vez de passar. Aí tá matando o que aí, visor? Não tá. Como é que tá a situação? Cada um deu um quilo. A situação agora melhorou, mano. Não tava muito boa não, mas agora, graças a Deus, melhorou. Tá tudo certo, melhorou tudo pra todo mundo. Vamos fazer fechar bonito agora pro outro lado. Partiu Cedral. Partiu Cedral. Eu acho que falsou ali, tem um morinho da Bia ali, galera. Pra lá. Da hora. Cadê ela ainda? Não subiu? Já tá, bem aí. Tá aí, tá a torcida aí, como tá? A radiola subir. Na hora. Okay? Isso era só a torcida. Direto, direto. Cural. A RFM vindo no caminhão da Império. Rapaz. Olha aí, levou na frente. O cara é doido. Eu vi. Eu vi. O cara desse é doido, né? O cara é muito louco, louco, louco. Eu fiquei aqui falando, pô, que desgraça era essa? Será que por ele lugar ali, velho? Não sei se não. Não. Mas é a metade da LFM, é o resto. E aí, eu vi. Mas é fake mil P. É radiola que só o Josh. Ainda tem radiola pra Yupi? Não, tem mais não. Ei, Jorge. Vou só filmar tu pegando aqui o bagulho. Olha, galera, é radiola subindo pra qualquer lado aí, ó. Já tem outra radiola lá na frente, a frente do musical já tá pra lá. E
ontem. Passou desde ontem. É uma aventura muito doida que dá pra com a radiola. E ainda volta pra uma radiola no caminho. Tem uma que tá vindo daí, não sei de onde. Eu não tô lembrado o nome. Pra cá também? Não, tá indo pra aí. E nós estamos voltando. Aí amanhã nós vamos topar, acho que é a Império. A Império não, a Black Power, é no caminho. Quando a gente chegar... A conexão musical tá com o caminhão quebrado. Rapaz, tá tudo doido. Ali também uma ladeirinha. Ladeirinha? Vai vem cá. Nossa, também aqui tem esse bichinho que morde pra desgranha, só. É, galera, agora a gente vai embora. Tá um tempão aqui já na espera. E rapaz, quer ver? Baixou lá, ó. Vai. Pode ir, Júnior. Lá vai. Pedou. O caminhão lá pelejando pra subir, galera, ó. Lá na frente lá. Lá vamos nós, partiu, Cedral. A Rebeca da porra. Eu, Pê. Bora. Tu é louco, não pode nem mijar, aí, ó. Como tá aí, galera? E aí, tu tá é doido? É. Agora vamos ter que correr daí, caminhão? Vai dar graça, bora. Eu ia dizer que era Toninho ali. Ela é, Joãozinho. Tá falando, tá quase arrebentando. Someone like you, don't go to me. Don't be passing over. I heartbreak. I got you.
Oh!
mega brisa do som, tá doido? Isso não é nada. Isso não tem preço. Caiu. Isso não tem preço, isso é terra mole. A galera de terra mole. E lá vem, Suzy, lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Ela não pirou, ela não deixou ele virar, lá vem. Exclusividade, total, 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 total. Now is the time to give thanks to God.
Aí, isso. Alô, Evangelho, vem cá,